Começa o Fala vídeo! galerinha no canal, bem-vindos a mais uma Fala galerinha, no canal agora a gente vai sofrer na mão de zombie. Zombie. A gente falando assim parece que a gente é experiente no jogo, tá? Nem parece que é a primeira vez que a gente joga o jogo. Sol das máquinas? Aonde? Ali, Tem ó, uma tá um... seta pra cá. Nossa, tô apanhando igual o cadela. Gleides, Tem um cover aqui, porra. eita porra, tem um bicho todo bagulhado ali, pô. Mano, o bicho tá vindo pra mim, Gleides. Sai fora, tô nem é doido. Gleides, acho que é bom você, né? Gleides. Solda. O bicho tá vindo, Gleides, o bicho tá... Ai, ai, ele tá pegando fogo. Não vou na boca. Ele tá indo atrás de você, viu? Tá vendo? Meu Deus. Ai, ele tá com fogo em mim. Puta que pariu, ele me quer. Puta que Vem pariu. cá, ele. Tô aqui, tô trazendo ele pra cá. E como é que usa granada? Descubra aí. FG. Você tá certo, parabéns. Olha lá, tá ele. Cadê Ó. ele? Tá aqui embaixo. Morreu. Caralho, numa? Uma só. Teve nem Tá cheiro. vendo? Corre Que pra foi? frente, corre pra frente, viado. Mano, graças a Deus que isso não te dá dano, velho. Que isso? Não, Nathan, tem um eu ali, bobozão. Cadê ele? Ele tá subindo ali, viu? Onde Granada? ele tá vindo? Agora eu posso comprar o Rapaz. jato frio. Ó, agora o pai tá como? Ixi, robô de Yama Gatekure! Bem, Nathan! Vou congelar. Pode vir, seu merda! Cadê ele? Cadê ele? Tá na área demarcada. Ah! Congelado, congelado. Ele não tá congelado, não. Tem um invisível, tem um invisível. Não tem mais. Toma, seu merda! Chocou, tá em choque. Eita! Ele não fica em nada, ele não quer nada. Ui. Por favor, morra. Não morra. Eu tenho que recarregar a arma, calma aí. Ó, eu vou congelar, mata ele, mata ele. Seu porra. Seu porra. Cadê ele? Matamos? Você matou? Não Morreu, sei. ele tá no chão. Ai, cavalo, mano. A gente protegeu. A gente protegeu. Aí, mano. Leva a caminho. Cuidado, tá? A gente não tá junto. Mano. Ah! Gleides. Oi. Caralho, brotou um cara pouco tamanho aqui. Oh! Damn! Sai daí pra eu congelar, pô. Gleides, sai daí, viado. Sai daí, viado. Pra aí não, viado. Pra aí não. Não! Vai subindo pra eu vir conseguir te ajudar. Vai subindo. Cadê Não! tu, viado, pra eu te ajudar? Nossa, eu fui jogado pra fora! Mano. Mano, olha o bichão aí do lado. Mano, tem bicho demais, velho. Otário. Nem fudendo, ele morreu pronto. Ai, fiquei frio. Fica frio aí. Vai, eu tô olhando pra trás de você, velho. Essa daqui tá... Não fala nada, né? O quê? Você Miserável. fica girando pro lado e pro outro aqui, eu não sei qual é o seu... Oh! Meu Deus. Tem que ir na mão esse. Errou. Puta que pariu. Meu Deus. Ele é muito quente. Esse aí é Ui. hot. Meu Deus, velho. Que agonia, que agonia. Otário. Protege aí. A gente já passou do bagulho de solda, Gleidson. Eita, pô. Mata teu irmão ali, ó. Eita, o bicho aí! A granada fez zero efeito. Que porra foi essa? Ah, agora fez efeito. Ah, Boa. Acabou. Mano, escuto passos muito fortes. Gleidson, o bombado tá vindo, Gleidson. Os dois bombados tá vindo, Gleidson. Vai pro outro bagulho de solda, vai pro outro bagulho de solda. Não, Gleidson, não, Gleidson. ai! Ai! Meu Deus, ele ficou Ele vermelho. tá me segurando! Ele ficou vermelho. Damn! Mano, o bicho não morre, Gleidson. Taca a porra.
Ai, foi. Ai. Sai da minha frente! É a última. Eita, pô. Cadê tu, viado? Tô atirando em tudo que eu tô vendo aqui. Ai. Você é doido, o bicho não morreu, mano. Gleitz, eu tô só correndo, tá, Gleitz? Eu estou covardemente só correndo, porque eu tô com 2 de vida. Morri. Agora eu morri. Irmão. Quem ia morrer é eu. Não, Não! não. Você não podia ter morrido nem fodendo. Ele fica todo Mano, eu preciso me murcho. healar, velho. Tem alguém correndo atrás de tu, viu? Você jura? Eu juro, mano. Por Deus. Tá que pariu, tem 2! Mano, morre, por favor, velho. Eu não sei qual é dos dois que tá miado. Morreu um, morreu um. Meu Deus do céu. Ele explodiu, ele explodiu. Ai, meu Deus, velho, que vai explodir sou eu, porra. Com 23 de vida. Ai, falta 6. Ativa o painel. Eu... O que foi aquilo? Ih, volta aí. Ó, a arma do pai. Aí, ó. E toda a tecnologia. Ele inspeciona a arma. Mano, esse jogo é muito bom, velho. Chefe. Isso aqui, mano. Pô, o jogo tem todos os inspect. Ah! Gleitz, atrás de tu. Não! Não, por que você apareceu atrás de mim, cara? Calma aí, tô indo. Toma, filha da puta. Congela. Fica frio. Ele ficou frio. Eu achei uma 12 no chão. Vem cá, seu Ele tá merda. vindo pra cima de mim, não gostei. Oxi! Ele tá atirando! Eu nem usei a arma que eu comprei, não teve coragem de aparecer no carro. Vem cá, seu merda. Oxe, ele saiu dali? Ah, tá. Não saiu não. Tem o Noda? Que porra é essa? Meu Deus, que porra é essa? Na... Ai! Mano, tem muita coisa aqui. Eu ativei o chat! Meu Deus, eu liguei o chat! cara parando do nada. Eu conheci o chat! Já começou já. Eu fazendo meu boneco. Pam, pam. Cadê meu boneco? Ficou completo. Foi engraçado. Mano, parece interessante isso aqui. Comprar. Mano. Perto. Acho que eu comprei um canhão. Tamanho da bala desse negócio, filho. Usa, Vou testar a snipada nele. Ai, cara. Teste no cara aqui. Cadê? Que isso? Não é o boys. Ah, é o boy sim. Boy sim. Ele é todo gay, né? Tá aqui, na esquerda. Meu Deus, ele treme minha tela quando atira, que merda. Mano, tá tomando canhãozada. Tomou canhãozada. Não! Dele Oxi! Mas Tomei ele te jump agarrou. scare dele. Ele te agarrou. Blades. Não, o bicho me agarrou na hora. Ai. Me solta. Gleitsu, ele se rila, viado. Calma, a gente tá separado, pô. Ah, ele tá correndo pra mim. Cadê tu? Venha pra perto. Ai. Deu uma canhãozada nele. Toma fogo. Ai. Toma. Ai. Deu outra canhãozada nele. Deu outra canhãozada. Mano. Vai, atira. Calma, Não, tá cheio de seu bicho, porra. tá cheio de bicho, cara. Ele tá correndo. Cadê tu? Não. Dele nele. Mano, não acredito nisso. O quê? O que
aconteceu? Morreu. E eu matei. Eu morri, velho. Ele tava de costas pra mim. Eu matei. Matei. Seu merda. Miséria, cara. Ai. Ai, estourou a cabecinha. Eu fui o sacrifício pra vitória. O cara é muito essencial, velho. Não tem jeito. Bom, eu acho que foi um ótimo final de vídeo, hein? Acho que foi um ótimo também final de vídeo. Acabou! Acabou essa porra!